Olá, tudo bem? O meu Oscar 21, um filme estreou em 2022, é um filme de drama Para Sempre Amor. Elizabeth é uma viúva sem dinheiro, luta para manter funcionando o restaurante italiano de seu falecido marido. Forçada a procurar ajuda ao consultor Ben, ela encontra sua paixão pela culinária e a própria vida reanimada. Para Sempre Amor, um filme de drama, estreou em 2022. Você curtiu essa notícia? Se inscreve no canal. Para ter mais notícias de filmes sérios. Tchau. Curte aí.